Olá, estou aqui em Brasília, aqui na CNM, juntamente com demais prefeitos do Brasil inteiro. Estou aqui representando ao nosso prefeito Vanderlei Técio e a nossa cidade de Alvorada do Oeste. Aqui estamos debatendo a pauta sobre o piso salarial dos enfermeiros, a qual acabou de encerrar, mas todos os prefeitos estão se reunindo para poder estar indo nos seus parlamentares buscar apoio. E mais informação, qualquer novidade, a gente traz a vocês.